Boa noite a todos. Boa noite a todos que aqui se achegaram em mais um dia, né, para louvar ao Senhor, para ouvir da tua palavra. Boa noite a você que está em casa, né, que não pôde por algum motivo estar aqui conosco, mas que eu tenho certeza que o Senhor está aí com cada um de vocês também. Vamos orar? Querido bom Deus, nós lhe somos imensamente gratos, Senhor, por todo o seu cuidado conosco, Pai. Temos visto, Senhor Deus, tantas coisas acontecendo ao nosso redor e podemos perceber, Senhor Deus, o teu cuidado especial por cada um de nós. Nós te agradecemos por isso, Pai, e pela oportunidade que temos de estar mais uma vez, Senhor Deus, na tua santa casa, Pai, e estar aqui desfrutando da tua presença no meio de nós, Pai. Se faça presente aqui, Senhor Deus. Abençoe a todos que estiverem em casa, Pai, que a sua graça os alcance. Cuide de cada um de nós aqui, que a palavra do Senhor venha a suprir todas as nossas necessidades nesta noite, Senhor. Faça com que tanto nós aqui como aqueles que estão em casa, Senhor Deus, sejam transformados pela sua palavra de hoje. Aceita o nosso louvor, Pai, em gratidão a Ti. Nós o fazemos de todo o coração, Senhor. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Vamos iniciar o nosso louvor desta noite cantando o hino Muito Além do Sol.
vezes eu fico imaginando esse lugar, né? Às vezes a mente humana da gente não deixa a gente imaginar tão grande, né? Essa beleza, que lá além do sol há um grande lugar, né? Um belo lugar, né? Mas um dia nós viremos de perto, amém? Vamos continuar o nosso louvor desta noite, cantando o hino 143, Será de Manhã. Esse grande dia, né? O dia que Jesus há de voltar e estaremos todos juntos com grande alegria, né? Mais do que nunca, eu acho que nós almejamos esse dia, né? Que esse querer né, aumente cada vez mais no nosso coração e nós possamos trabalhar para que esse dia chegue logo, né? Amém por isso. Vamos continuar o nosso louvor com bastante alegria, agora em pé, né? Cantando O Rei Vem Vindo. 128. Thank you.
Reverência a todos que puderem e aqueles que estão em casa também, nos coloquemos de joelhos para falar com Deus. Amantíssimo Pai, estamos novamente aqui diante da tua presença, Senhor, porque queremos receber as bênçãos que tens separado para nós. Sabemos muito bem, Senhor, que estamos nos últimos momentos da história desse mundo. Sabemos que todos os sinais que são falados nas profecias indicam, Senhor, que tu estás breve a voltar, Senhor. Estamos aqui porque queremos nos preparar e que, Senhor, essa noite a tua palavra venha ao encontro das nossas necessidades, Senhor. Que possamos ser tocados pelo Santo Espírito, abrir nossa mente e nosso coração para o entendimento dela, porque só através do Santo Espírito que podemos realmente compreender o propósito que tens colocado para as nossas vidas. Nos abençoe, abençoe o pregador dessa noite, seja dirigido por ti, Senhor. Abençoe as pessoas que estão em casas, que ao ouvir a tua palavra, também sejam preenchidas da necessidade que têm, da fome e da sede espiritual que têm. Nos cuide de nós, nos acompanhe, em nome de Jesus te pedimos. Amém. Boa noite aos irmãos. Por novo.
possa me tornar o mais sincero adorador. Vem, transforma este lugar com a chuva de poder. Eu quero mergulhar. Transborda este lugar com a chuva de poder. Eu quero mergulhar em teus rios de amor. Receba tua unção, aceita a condição de ser moldado só por tuas mãos, Senhor. Boa noite a todos os irmãos, nossos amigos, né, que chegaram pontualmente aqui na igreja, quem está em casa, nossos cumprimentos também, e pedimos que você fique atento, porque a mensagem é para você também que está em casa, né, e para todos nós, é uma mensagem oportuna para os nossos dias. Que Deus abençoe todos vocês. E eu peço nesse momento, que todos os irmãos que aqui estão, os amigos que estão em casa, eu tenho uma sobrinha em São Paulo, por nome Evelyn. Ela tem 36 anos e ela tem um problema já de saúde, ela tem lúpus e ela é do grupo de risco da Covid. E infelizmente esses dias ela foi acometida com a Covid, está internada, está com os dois pulmões comprometidos. E a minha irmã tem dito que ela tem mais, o médico fala que ela está mais preocupada do que tem a doença. A doença não está tanto do jeito que ela está, mas é que ela é mãe, tem um filhinho de 12 anos e fica muito preocupada, evidente. Eu conversei com ela esses dias, mas aí eu falei para ela assim: olha, só responda para o tio escrevendo, porque ela estava muito cansada. Então eu peço para os irmãos e os amigos, nossos irmãos também que estão em casa, que lembrem suas orações para orar para minha sobrinha Evelyn, que está com Covid-19. Eu agradeço imensamente desde já. Tá?
Tá bom? Queridos irmãos e amigos, vamos, como sempre, ouvirmos o que Deus fala, tem para falar para nós hoje, através da sua carta, a Bíblia que ele mandou para nós. Antes, porém, eu quero dizer para os irmãos o seguinte: não precisa ser nenhuma pessoa estudiosa da Bíblia, não precisa ser nenhum doutor da Bíblia, não precisa ser nem pessoa que eventualmente lê a Bíblia para saber que o mundo está doente, muito doente. O planeta, o que nós vivemos, está doente. Nós estamos vendo absurdos acontecendo, pessoas matando pessoas por nada, doenças, né, guerras, tem muitos países em guerras que a gente não tem ouvido falar na televisão, porque o interesse são outros agora. Mas a guerra lá na Síria, naqueles países do Oriente Médio, continua do mesmo jeito, é bomba para lá e para cá. Então, o mundo está doente. E nós ouvimos muito falar, através da carta que Deus manda para nós, que um dia este mundo vai ter um governo só. A gente sempre ouve falar isso. E, ultimamente, nós não estamos ouvindo que estão trabalhando para que seja um único governo no mundo, querendo tirar a soberania dos países. A gente ouve muito nos países europeus querendo se intrometer. Eu não quero entrar em questão política, os irmãos não pensem isso, mas pense no ponto de vista político, sim, dentro da Bíblia. Querem dizer que a Amazônia não é do Brasil. Isso é se intrometer na soberania de um país. Que a Amazônia é do Brasil, uma parte grande do Brasil e outra lá do Peru, né? Então, irmãos, a gente tem ouvido falar muito isso, que é um governo só. Também nós já ouvimos, ou se vocês não ouviram ou não leram, existe hoje aproximadamente 6 pessoas no mundo que têm mais da metade do dinheiro do PIB mundial. 5 ou 6 famílias no máximo tem 50% do produto interno mundial. E estas pessoas, segundo a história tem mostrado, os noticiários, são estas pessoas que estão atrás para fazer um governo único, para ganhar mais dinheiro, porque eles são bilionários para lá disso. São, segundo as informações, são eles que promovem guerras, as questões de doenças do mundo, qual remédio que vai liberar, qual que não vai. Então a gente tem visto isso por aí. Mas eu quero trazer para os irmãos, antes de ler uma passagem bíblica, que o Papa fez uma carta chamada, uma encíclica. Para quem não sabe, é uma carta para os católicos. Mas só que esta carta encíclica, ela na verdade não é só para os católicos, né? Que seria chamada uma carta para os jovens, que a cada vez ele dá um nome. Encíclica do Oriente Médio, encíclica da paz, encíclica. Agora é uma encíclica, uma carta que é endereçada aos jovens católicos, mas, na verdade, ela não é só para os jovens católicos e nem tampouco só para os de mais idade católica. Eu vou ler para os irmãos aqui o que eu tenho, que a rede de notícias Reuters publicou. Papa convida líderes mundiais para discutir pacto global sobre educação. O encontro ocorrerá em 14 de maio de 2020. Presta atenção. Vocês estão falando assim, ah, o Mota está falando uma coisa que passou. Presta atenção. 14 de maio de 2020, para preparar melhor os jovens para desafios econômicos, ambientais e sociais. Continua o Papa Francisco. Disse esperar que figuras públicas
respeitadas do nosso mundo, que estão preocupadas com o futuro dos jovens, respondam ao seu convite. Então ele manda uma carta para a juventude católica e ele está aguardando, ou seja, estaria aguardando para 14 de maio, que esses líderes mundiais também estariam com ele. Pois bem, Cidade do Vaticano, o Papa Francisco convidou líderes políticos, culturais e religiosos em todo o mundo para uma reunião no Vaticano no ano que vem para acertar um pacto global de educação que prepare melhor os jovens para os desafios econômicos, ambientais e sociais. Novamente, ele vem com a história de econômicos, ambientais, sociais. E continua. O Vaticano diz que a reunião intitulada Reinventando a Aliança Global pela Educação aconteceria no dia 14 de maio no Vaticano e será precedida de conferências, estudos e etc, etc. O encontro foi agendado para coincidir com o 5º aniversário da encíclica papal histórica Laudato Si, que pediu a proteção do meio ambiente. Laudato Si, em português, louvado sejas. Esse título para esses jovens, para esses líderes mundiais, é louvado seja. Pois bem, irmãos, aqui é um vislumbre apenas, tem mais coisa que eu não vou ler tudo. Pensei em colocar aqui para os irmãos, como é que fala? Para pôr aqui. Mas eu não me dou muito bem com esses negócios, eu ainda preciso aprender bem, então eu preferi transcrever aqui o que o Papa havia falado. Pois bem, irmãos, o Eterno domina esse mundo. O Deus Eterno comanda esse mundo. Nada acontecerá sem que o Eterno permita. Nada. Mas o Papa está tentando mudar tudo que nós conhecemos de liberdade religiosa, liberdade econômica e etc., para um único governo. Aí você venha comigo no capítulo 13 de Apocalipse. O capítulo 13 de Apocalipse, irmão. Vocês conhecem muito bem essa passagem, né, do capítulo 1 ao capítulo 3 e 4, que diz assim, ó, o subtítulo para algumas bíblias tem lá é o seguinte, que do capítulo 1, do capítulo 13, do 1 ao 4, o subtítulo diz o seguinte, ó, João vê bestas de aparência feroz que representam reinos, terrenos degenerados. Bestas, quer dizer, poderes, né, que representam o reino, controlados por Satanás. O diabo realiza milagres e engana os homens. Esse é o subtítulo aqui do capítulo 13. Vem o 1, então, verso 1. E eu pus-me sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta, João falando, que tinha 7 cabeças, 10 chifres, e sobre seus chifres 10 diademas, e sobre as suas cabeças um nome de blasfêmia. Não precisamos explicar isso aqui. A questão aqui é outra. Nós sabemos que está falando do poder do papal. O verso 2. E a besta que vira semelhante ao leopardo, né? E os seus pés como urso, a sua boca como leão, e o dragão lhe deu poder, e o seu trono e grande poderio. O dragão é o inimigo, né? A antiga serpente, que está lá aqui no Apocalipse, que fala antiga, porque menciona o livro de Gênesis, a antiga serpente, o dragão, que é Satanás. Deu para ele poder, o trono e grande poderio. No verso 3. E vi uma de suas cabeças como que ferida de morte, e a sua chama mortal foi curada. E toda a terra se maravilhou após a besta. No verso 4. Queridos irmãos e amigos que estão em casa, e adoraram o dragão que deu à besta o seu poder. E adoraram a besta, dizendo,
Quem é semelhante à besta? Quem poderá batalhar contra ela? Irmãos, a besta, o poder papal já está curado, irmãos. Essa besta que diz lá que sofreu uma ferida mortal, que ficou por longos anos sem comandar absolutamente nada nesse mundo, hoje ela já está curada e está agindo. A carta que Deus mandou para nós fala isso. Já está agindo. Quando ele tentou, que eu falei para os senhores, no dia 14 de maio, irmãos, ele tentou reunir líderes mundiais, não conseguiu. Ele não conseguiu, porque, imagino eu, capítulo 7 de Apocalipse, o verso 1. Abra você que está aqui e os irmãos que estão em casa. O Papa tentou, em maio, abril e maio, reunir líderes mundiais para discutir esse tema global. Mas leia Apocalipse 7, verso 1. Mas leia, você que está em casa. Não espere só eu ler, leia. Está escrito: e depois dessas coisas, João dizendo, vi quatro anjos que estavam sobre os quatro cantos da terra, retendo os quatro cantos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem contra a árvore alguma. Quer dizer, aqui João diz, os anjos de Deus estão segurando ainda aqui simbolicamente os quatro cantos, quer dizer, ele está segurando para que nada aconteça por enquanto sobre a terra, que não faça mal nenhum. O Papa começou em maio, não conseguiu. O que, que aconteceu? Eu não posso afirmar que seja isso, mas eu posso pensar que possa ser isso. Deus permitiu que entrasse o Covid. Observe, irmãos, eu não estou falando que seja isso. Quando nós estudamos a carta que Deus mandou para nós, ele dá para a gente meditar nas profecias, não é? Eu penso, não estou dizendo o que seja. Porque, veja bem, irmãos, muitos podem pensar assim, como que o Papa pode então reunir, não é? O mundo todo? Tem pessoas que pensam assim. Fala, esse sujeito prega isso, mas é de uma ignorância tão grande. Você viu o Noel falar, você viu o Luiz Felipe falar, o Beto com o táxi, o Dario, qualquer um de nós, a gente fala, como que o Papa vai unir as mais diversas religiões que existem? O budismo, o islamismo, países que não se bicam, vamos dizer, no popular, como é que ele vai fazer isso? Irmãos, preste atenção, se esse troço aqui, ó, se essa coisa aqui, o mundo todo está usando, o mundo todo está usando. O Irã não se dá com os Estados Unidos. No Irã todo mundo está usando máscara. Nos Estados Unidos todo mundo está usando máscara. Em Cuba, que é país comunista, está usando máscara. Não existe um país neste mundo que não esteja usando máscara. Você poderia dizer em outra ocasião, ah, isso aí é o Brasil que fez, que use lá, a China que usa. Não. Aí teve esse poder que nós não conhecemos, que vai além da nossa imaginação, que influencia. Aí entra a China, que é um país poderoso, Estados Unidos, Organização Mundial de Saúde, que muitas vezes falam bobagem, muitas vezes acertam. Mas essa não é a questão para nós meditarmos se falam bobagem ou se faz, ou se acertam. A questão é que eles mandaram e nós usamos. A questão é que eles deram ordem e o mundo todo usou. Ninguém se rebelou. É a China que mandou, eu sou muçulmano, não vou usar. Usou. Ah, o Papa falou que é para usar, não vou usar. Usou. Queridos irmãos, o Eterno, os anjos ainda está segurando os ventos. Uma hora, esses quatro cantos será libertado. E Deus está mostrando para nós, eu penso também, que Deus está dando uma oportunidade muito grande para todos nós. Você que está em casa, que às vezes não tem vontade de vir à igreja, ir à igreja, pense que você vindo à igreja,
Você é uma brasa que vai estar no braseiro. Você vai ficar acesa. Se você não estiver participando das programações, você pode apagar. Satanás quer isto. Ele vai dar finalmente o poder e o trono para a besta. O poder que vai fazer o mundo um governo só. E aí entrarão coisas que nós já sabemos. Vai ter que fazer, porque se não fizer o que nós queremos, vocês não terão outros direitos. Hoje, em muitos lugares, você não entra se não tiver... muitos lugares, não, a grande maioria dos lugares, você não entra se não tiver máscara. Isso aqui é uma bobagem, não é? Uma bobagem o quê? Que eu estou dizendo não é bobagem usar. Isso aqui é uma bobagem de uma leizinha tão pequena que quando ele falar assim, ó, de hoje em diante nós vamos parar um dia na semana porque nós precisamos cuidar da ecologia. O mundo está cansado, a terra está cansada. Nós precisamos desse dia para que a terra descanse, a família, vem atrás dessa conversa, né? A família precisa estar unida num dia. E esse dia eles vão dizer que é o domingo, sim. Porque a carta que Deus mandou para nós não diz que é o domingo. Ela diz que é o sábado do Senhor. Eu e você não podemos ter receio nenhum em dizer que é o santo dia do Senhor. E vai ser um dia que Ele vai impor. Aqui Ele diz, eu li para vocês aqui, que é para desafios econômicos, ambientais e sociais, as três coisas ligadas. Aí, através disso, reúne todo mundo lá. Aí, claro, por enquanto, nós vimos aqui Apocalipse 7, verso 1, que Deus ainda está dando oportunidade para mim e para você. Para a gente fazer assim, aquela autoanálise. A gente olhar para dentro de nós, como diz na psicologia, né? Tem um nome que me fugiu. Como? Introspecção. Isso, né? Olhar para dentro de si. Você fazer uma análise, peraí. Será que eu estou indo bem? Será que eu realmente entreguei o meu coração para Jesus? Porque essa angústia virá pior ainda, muito pior. Não posso precisar quando, mas virá. E hoje é o tempo ainda que eu e você que está em casa temos para meditar. Nós temos que meditar que os quatro ventos ainda estão seguros. Mas Deus nos dá a capacidade de nós estudarmos a sua palavra. E entendermos que de acordo com o que Ele fala para nós, o mundo está se manifestando igual. Quando os quatro ventos, os anjos soltarem, só os filhos de Deus, aqueles que aceitaram Jesus, aqueles que foram selados, resistirão ao que virá. E quem são eles? Apocalipse 14, verso 12, Novo Testamento, livro da Revelação, Deus revelando para nós quem é. Eu vou falar agora que são os adventistas do sétimo dia? Não vou falar isso. Eu vou dizer que são batistas do sétimo dia? Também não vou dizer. Eu vou dizer que são os judeus, que são os... Não vou dizer. A Bíblia diz quem são. A Bíblia diz assim, 14, verso 12, você que está em casa. Aqui está a paciência dos santos. Aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Aquele que estiver dentro desta passagem, provavelmente não terá problema nenhum quando for soltado os quatro ventos da terra. Quando Satanás realmente terá todo o poder para fazer o que quiser, colocando a besta no trono, dando poder a ela, pessoas e mais pessoas irão adorar. Quem que pode agora com o Papa? É ele que está fazendo tudo isso no mundo. Veja como que agora não tem mais fome. Ninguém mais tem fome. Um dia está descansando. E muitos cairão, até mesmo aqueles que um dia conheceram a verdade. Que não seja nós.
Aqui está a paciência dos santos, aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus. Aqui não está dizendo que aquele que guarda o sábado, hein? Aqui não está dizendo que aquele que guarda os mandamentos de Deus. É aquele que ama o seu irmão. É aquele que, quando erra, pede perdão. É aquele que dobra o seu joelho e confessa seus pecados todos os dias para o eterno. Os que guardam os mandamentos de Deus têm uma comunhão com Deus. É no trabalho, é na casa, é de madrugada quando acorda. Não tem um horário para ele ter comunhão. As coisas que tem no mundo são boas se você precisar, quiser adquirir algumas delas. Na grande maioria delas não tem problema nenhum você querer adquirir, mas desde que o eterno esteja em primeiro lugar na tua vida. Porque se eu e você realmente estivermos ligados a Deus, o Papa, eu estou falando o poder papal, não sei se é o Francisco, poderá ser um outro. Estou falando o Papa, o poder papal. A empresa Reuters diz que ele faria isso no começo desse ano. Ele não conseguiu fazer. E lá iriam, certamente, porque ele já teve alguns encontros. Teve encontro com a Igreja Ortodoxa Russa, já teve com o sheik muçulmano, o poderoso deles lá, no Irã tem um que ainda não veio ainda, que é o soberano do Irã. Mas ele está procurando. Tem um filósofo que me foge o nome agora, que é ateu, me foge o nome dele agora, e que ele diz que o único neste planeta, nesse mundo, que tem condições de unir os povos para uma coisa melhor, para viver melhor, é o Papa. Me fugiu o nome desse, devia ter marcado. Um filósofo ateu. O ateísmo indo de encontro ao que a Bíblia fala, não por crer na Bíblia, que não tem nada uma coisa a ver com a outra. Eles dizendo, então tem muitas pessoas que vê o Papa o homem mais poderoso no ponto de vista de reunir o mundo. Atrás dessa conversa, vem aí o que nós lemos, ecologia, o principal. Econômicos e sociais, né? O mundo precisa de dinheiro, muitas pessoas passam fome. E lembrando, são 5 ou 6, no máximo 7, que dominam o mundo financeiramente. O que eles querem, eles fazem. Que é chamado, aí é um outro estudo, né? Aí é chamado de Illuminatis, e por aí vai, é um outro estudo. Mas os irmãos entendam, queridos irmãos. E depois dessas coisas, vi 4 anjos que estavam sobre os 4 cantos da terra. E Deus pediu para reter. Não é para fazer nada no mar, nem contra a árvore alguma. Nada contra ninguém. Por isso que ainda não tem coisas mais terríveis que nós não estamos vendo, porque os 4 ventos da terra estão segurados pelos anjos que o Senhor Deus mandou segurar. A gente vê barbaridades, como eu falei no começo. Barbaridades, mas ainda está seguro. E o Senhor Deus, voltamos para terminar, quem são as pessoas que vão ficar livres quando soltar os ventos? Aqueles que estiverem selados, aqueles que hoje caminham para o selamento. Que Deus abençoe, que seja eu e todos nós que aqui estamos e quem está em casa. Não podemos deixar pequenas coisas fazer a separação entre nós e Deus. Nada nos separará do amor de Deus. Não deixemos que nada realmente nos separe do amor de Deus. Uma coisa é certa, ele disse que o pão e a água o teu filho terá. Não passaremos fome, irmãos. Ele não vai permitir. Portanto, aqui está a paciência dos santos. Os que guardam os mandamentos de Deus. Não leiam a passagem achando que é só os que guardam o sábado. Porque o Eterno disse que as minhas ovelhas estão em vários apriscos.
Tem pessoas sérias, sinceras nas demais denominações cristãs que nós temos no nosso país e no mundo todo. Que quando conhecer a verdade do único dia que Deus colocou de sinal entre ele e o seu povo, vai todos se reunir num canto só. Ninguém está dizendo aqui que vai se reunir na igreja adventista do sétimo dia. Vai ser um povo que não sei lá como é que vai ser. Portanto, ainda está seguro os quatro ventos. Você que está em casa, essa mensagem é para mim e para você. Nós estamos ainda tendo a oportunidade da salvação. Eu sempre falo, vou repetir sempre. Eu agora, dia 3, completei 60 anos. 60 anos voaram, como eu sempre digo. Os que estão aqui também sabem que a idade deles voa, não é? 60 anos, irmão. Eu parei, meditei na minha casa e falei com a Simone. Falei, Simone do céu, mas 60 anos? Não me sinto assim. Eu, graças a Deus, ainda tenho todas as minhas forças. Eu ando, corro, não há problema nenhum. Mas dói a perna, dói as costas, dói o joelho. Não é? Mas é 60 anos. Mas isso não é nada para a eternidade, obviamente. Né? Então, me chama a minha atenção mesmo para que eu me prepare. E você também tem que se preparar para que nós possamos guardar os mandamentos de Deus, que não nos salva, mas a gente saber que ele que é o caminho para nos proteger contra essa grande ordem mundial, que será um governo único. Que o nosso governo seja somente o Deus eterno, o Deus de Israel. Amém? Amém. Vamos terminar nosso culto cantando o hino de número 134. Breve Jesus voltará. Deus, nós te agradecemos porque o Senhor fala conosco.
leva-nos da companhia de teus anjos para os nossos lares, Pai. Que o teu Espírito esteja com aqueles que irão nos receber. Nesse momento eu peço também, juntamente com os irmãos, que o Senhor abençoe e proteja minha sobrinha Evelyn. Que o Senhor possa curá-la dessa doença terrível e que ela possa voltar para o seio da sua casa a cuidar do seu filhinho. Proteja todos que estão doentes também pelo mundo, Pai. Perdoa nossos pecados, guarda-nos para o teu reino. Em nome de Jesus, o nosso Senhor, te pedimos e te agradecemos. Amém.